Já houve um tempo em minha vida que, por eu me considerar uma pessoa sincera, eu achava que podia falar tudo o que pensava. Só que isso machuca muita gente. A gente precisa ser sensato. É isso o que eu descobri. Quando a gente quer bancar o sincerão, na verdade, estamos apenas sendo um sem noção. Pessoas sinceras não falam tudo o que pensam. Elas falam apenas o que é necessário. Sabem a hora de fazer isso. Isso é sabedoria. Isso é comedimento. A gente tem que entender que do outro lado tem uma pessoa que pode estar ferida, pode ter feito algo, falado algo, por, às vezes, uma ausência de luz em algum momento de sua vida. Eu creio que as pessoas sinceras, elas são brandas em suas palavras. Isso vai trazer para o outro lado o entendimento, a compreensão, e a gente vai estar ali demonstrando amor e carinho para com o nosso próximo. Ninguém pode falar as coisas com a intenção de machucar alguém. A gente precisa falar as coisas com a intenção de curar as almas, de transmitir segurança para as pessoas, um benefício a elas através de nossas palavras. Então, ser sincero não é falar tudo o que vem à mente, tudo o que está no coração. A gente precisa ser sábio. A gente precisa buscar o discernimento dos céus para saber o que fala, para avisar um bom efeito nas nossas palavras. Saber reagir ao que ouve também, para que a gente tenha no coração uma paz. Porque nem tudo o que a gente ouve, a gente tem aquela necessidade de dar uma resposta. O certo é respirar, absorver aquela informação. Com o tempo, se você acha que precisa falar alguma coisa para aquela pessoa que te disse alguma coisa intencionando te ferir, aí você vai fazer isso na hora certa, demonstrando inteligência. Que Deus, pelo Espírito Santo, guia você no que fala e até mesmo no que ouve. Meu irmão, termino essa mensagem repetindo um ditado que muitas vezes, em algumas mensagens, eu já disse. Falar é prata, ouvir é ouro. Não sejamos um sem noção. Sejamos pessoas sensatas, tanto nas palavras que falamos, quanto acerca das palavras que ouvimos. Deus te abençoe.